rua, troque e vira e desce. O beat TV e o 2D, Xerivão e o PC. Tá junto com o Diogo e tá botando pra fuder. Beat TV e o 2D, Xerivão e o PC. Tá junto com o Diogo e tá botando pra fuder. Turma Rezende, mas não tem mais cara de Madureira. Respeita pra dizer que não suou. Sai da esquerda com esses caras, até que tá maluco. Cacê e Vata, eles tão quebrando tudo. Sou da Turma Rezende, que escreve esse Madureira. Essa é a tropa do Bruninho, eu quero que tu respeita. Essa é a tropa do DG, eu quero que tu respeita. Essa é a tropa do Mineiro, eu quero que tu respeita. É a tropa resistente, eu quero que tu respeita. Pra levar aqueles caras, vocês têm que tá maluco. Cacê e Vata, eles tão quebrando tudo.